galerinha linda do meu coração. Quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolin. Deixe Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode mandar um direct, já pode deixar um like, um comentário. E hoje, galerinha, eu vim fazer um vídeo que vocês estão me pedindo muito, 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 muito. Inclusive, eu fiz o último vídeo, que foi comprando tudo que a última pessoa comprou. E vocês, mais uma vez, deixaram vários comentários pedindo o comendo tudo que a pessoa da frente comeu. Então, eu decidi gravar esse vídeo que vocês tanto estão pedindo. Já estou saindo de casa, mas eu já aviso que eu não tenho carro. Todo mundo que eu vi, que gravou, desde lá na gringa, já faz um tempo que esse vídeo tá viralizando, começou lá na gringa, todos fazem o drive-thru e aí pedem o que a pessoa da frente comeu. Pediu. Porém, eu não tenho carro aqui em São Paulo, então eu vou fazer a pé mesmo, bem bonitinha. E aí eu vou nos locais, se tiver o balcão, já vou avisando porque a maioria talvez não tenha. Se tiver o balcão e tiver uma pessoa na frente pagando, eu vou pedir o que a pessoa pediu. Caso contrário, eu vou sentar e vou conversar com o garçom pra pedir qual foi a última coisa, o último pedido que ele anotou. E aí eu vou comer isso por 24 horas. Então, vou ir em locais, tem um aniversário hoje, inclusive. E é isso. As pessoas que eu nem conheço e que talvez eu nem veja o rosto sendo assim, vão decidir o que eu vou comer por 24 horas. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, comentem qual o próximo que eu devo fazer e se inscreve neste canal, que agora o objetivo é 1 milhão. Quero muito. Muito, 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 muito. Enfim, bora lá? Eu tô morrendo de fome, que eu, né, me arrumei pra sair de casa. E aí, ainda não comi nada. Então, tô morrendo de vontade de comer um café da manhã. E eu tô com medo, mas tudo bem. Bora. Bom, cheguei em um lugar que tomara que a pessoa tenha muita fome, assim como eu. Porque olha que delícia. Só tem coisa maravilhosa. Tudo bem, moça? Moça, eu quero a última coisa que tu vendeu. Croissant de amêndoas. Sério? Nossa! Maravilhosa! Quem é a pessoa que eu vou lá dar um abraço? Mentira. Tá, então eu quero um. E ela bebeu alguma coisa? Não? Tá. Então eu vou comer a seco. Eu vou comer a seco, olha que bacana. Tudo bem. Mas é um croissant de amêndoas, a pessoa foi muito boazinha comigo. Tô feliz, confesso que tô feliz. Sentei aqui bem plena pra comer isso aqui, mano. É muito grande. Olha o tamanho disso. É gigante. É maior que meu rosto. Não que meu rosto seja muito grande, mas é muito gigante. Mas que bom, porque eu tô morrendo de fome. Só que podia ter um cafezinho junto, né? Podia. Eu acho que comer um croissant assim a seco não é legal. Mas tudo bem, se a pessoa só pediu isso. Quem sou eu? Nossa, olha que delícia, ele é todo de amêndoas. Yummy. Maravilhoso, sério, maravilhoso, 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 amei demais. Porém, já saímos da dieta, né? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Eu vou tentar selecionar para almoço um lugar que seja um pouquinho mais saudável para poder correr o risco de me alimentar saudável, pelo menos no almoço. Acho que é justo, né? Que na realidade aqui poderia ter saído várias coisas saudáveis. Eles têm várias coisas sem glúten, sem lactose, sem várias coisas, mas tudo bem. Eu mesma comi um croissant com muito creme. Olha, porque ele é bem, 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 bem gordinho. Bem gordinho. Ele é recheadão. Não temos foco. Tá tudo bem. Bom, galerinha, agora chegou o horário do almoço. E eu vim num lugar que eu adoro, mas que eu nunca provei coisas diferentes. Eu sempre compro a mesma coisa. Então eu vou ver. E talvez eu dê sorte, talvez eu dê azar. Oi, tudo bem? Bom. Tudo. É, eu não preciso de cardápio. Eu quero a última coisa que a última pessoa que tu atendeu pediu. Então, a última pessoa continuava com folha de banana da serra e farofa de noite. Nossa, hoje eu me dei bem, hein? 6x.
Ela não bebeu nada? Ela bebeu. Um suco? Isso. Então eu quero tudo que ela pediu, por favor, tá? Obrigada. Nossa, me dei bem agora. Ela bebeu, então pelo menos eu vou beber minha refeição, porque no café da manhã eu fiquei sem. E purê de banana da terra com farinha de nudes e tilápia. Achei chique. E saudável. Razoavelmente saudável. Gostei. Tcharam! Acabou de chegar. Olha que prato mais lindo. Agora eu entendi por que a pessoa pediu. Realmente muito bonito. Suquinho. Olha, tô respeitando essa pessoa porque ela me fez ser saudável. Muito saudável, apesar do croissant da manhã. Tô saudável. Muito bom. Muito bom. E lindo, né? Eu tô em choque. Olha que linda a apresentação desse prato. Maravilhoso. Nessa fase da minha vida, se eu ganhar uma flor, eu vou fazer isso. Não me deem flores. Bom, galerinha, chegou a hora do lanchinho da tarde e eu tô indo numa padaria gourmetzona, assim, que eu adoraria comer sempre, porém, estou sempre de dieta. Então, vocês sabem que eu aproveito esses vídeos pra fazer isso. Acabei de chegar aqui e, coincidentemente, a menina pediu aqui do meu lado e eu fiquei escutando. Aí ela acabou de pedir, então, dois. Foi o que, né? Café com leite de amêndoas. Um café com leite de amêndoas. Você não vai comer nada, não? Não. Ela não vai comer nada. Vai ser só o café com leite de amêndoas mesmo. Tudo bem. Café da manhã ninguém tomou nada. Agora, café da tarde, só vou beber mesmo. Obrigada. Vamos esperar, então. Ela foi pedir o café com leite de amêndoas. Achei chique. Achei shake, zero lactose. Esses vídeos estão colaborando com a minha dieta hoje. Tô gostando. Acabou de chegar. Olha, tá lindo esse café. Ela já tá tomando aqui. A gente acabou virando best friends. Compartilhamos do mesmo pedido, já que eu pedi a mesma coisa. Ela achou estranho, né? Que eu cheguei, moça, eu quero a mesma coisa que o dela. Aí ela, essa menina não bate bem não. Aí eu expliquei que vocês me pedem isso. E aí estamos aqui tomando um cafezinho juntas. Que chegou o meu café e vai ser meu lanchinho da tarde. Fim de tarde. Olha eu bem discreta. Tenho aniversário agora, eu vou bem discretinha. Quando a amiga pergunta, amiga, que roupa você vai? Hoje eu vou bem discretinha. Pá! Mas enfim, eu vim aqui pra falar que eu tô com fome. Que eu não vejo a hora de chegar nesse aniversário. Porque realmente um café, pra mim, vocês sabem que eu como bastante. Um café foi muito pouco. Então estou ansiosa, aguardando a minha companhia pra ir pro aniversário. No caso é a Lê. Antes que vocês shippem. Que vocês amam me shippar com todo mundo. Pra chegar lá e comer. Que no caso vai ser um barzinho, um restaurante. Então eu vou pedir o que a última pessoa pediu. Sempre. Eu tô amando isso. Eu amo esses desafios. Amo. Porque eu fico na ansiedade de saber o que eu vou comer. Não é igual a sempre, que nem minha dieta é toda hora a mesma coisa. E aí eu tô aqui ansiosa, com fome. Levemente estressada, porque eu fico estressada quando eu tô com fome. Mas já tô indo pra lá. Acabei de chegar no aniversário. Olha de quem é o aniversário. De quem? Murilão. Caruzinha. Eu tô cortando a cabeça dele porque ele é muito alto. Obrigado. Pera aí, vamos nivelar aqui a conversa. Aí, melhorou. Obrigado por ter vindo. Um beijo pra vocês, galera. Murilo, eu tô gravando um vídeo hoje que eu tenho que comer tudo que a última pessoa que pediu comeu. Você sabe que eu acabei aí eu de vou pedir jantar aqui. Um cheeseburger e uma batata de fritas rústica. Jesus, que não seja mesmo a garçonete, senão a minha dieta só como. Ó, vamos gravar. Cheeseburger e uma batata rústica completa, não! Porção cheia. Pro meu tamanho. Vamos ver. Eu vou pedir pro garçom quando eu sentar lá. Boa, vamos ver como é que ela vai ficar depois. Bom, agora eu vou pedir meu pedido. Vamos ver se vai ser o do Murilo, que eu tô tensa. Moça, seguinte, não preciso nem de cardápio. Eu preciso, quero. O último pedido que tu anotou, pode trazer pra mim. Ok. Tá? Obrigada. Detalhe que ele não me falou o que que era, acabou de chegar. Olhem o que que vai ser a minha janta, que eu tô morrendo de fome, porque eu só comi café. Batatas fritas. Comei? Batatas
fritas. E a dieta vai maravilhosamente bem. Eu não sei se vai matar a fome, eu tô com muita fome, cara. Só tomei um café hoje de tarde. Você sabe que eu como pra caramba. Mas enfim, vou comer aqui minha batata frita. Minha batata frita. Mamãe tá apimentada. Tá apimentada, gente. Mas é bem gostosa. Beberes, agora eu vim jantar de fato, porque lá no Moreno foi quase um lanche da tarde, dois. Eu tô com muita fome, real, real, real. Então eu vim num sushi e o moço já está aqui. Tudo bem, moço? Eu quero a última coisa que a última pessoa comeu que tu atendeu. Tem mac crunch pequeno. Tem mac crunch? É de quê? Salmão, rosca de limão e ovo. É esse mesmo. Obrigada. Acabou de chegar minha juntinha. Tem maquinho. Eu adorei a escolha. Comeria fácil. Inclusive, vou comer. Obrigado. E galerinha, chegamos ao final de mais um vídeo. Obrigada por quem ficou até aqui. Quem ficou até aqui, comenta hashtag temaki, que foi a última refeição maravilhosa, maravilha. E eu amo muito vocês. Beijo.